Eu trouxe o seu vestido de festa pra você fazer bonito. Lá onde é o seu lugar e onde você vai ficar direitinho, na área de serviço, no borralho. Que isso? Não, não tô acreditando no que eu tô vendo. Que palhaçada é essa, Madalena? Que idiotice é essa, menina? Onde você pensa que você vai vestida desse jeito? Está uma autorização que eu acabei de assinar pro senhor. O senhor vai falar o que eu quiser e vai assinar o que tiver que assinar. Entendido? Entendido. Comporte-se, tio. Ou o senhor perde a mesada. Pior, vai pra rua. Dormir é uma praga mesmo. Quanto é que esse bandido quer dessa vez? Mais 400 mil cruzeiros. O quê? Até amanhã à noite, mamãe. Tchê, como é que você vai fazer pra conseguir essa fortuna em tão pouco tempo? Sei, mas eu não posso mais recorrer ao Clóvis. Ele está desconfiado de que eu estou numa fria. E se ele tiver certeza, eu é que vou ficar nas mãos dele. Enfim. Gostaria que eu levantasse alguns dados sobre esse tal André? Posso fazer isso num piscar de olhos? Não é necessário, pode deixar tudo comigo. Só uma coisa, senhor Ciro Feijó. Por favor, mantenha essa informação que me deu em sigilo absoluto. Não comente com ninguém a coincidência das terras estarem em nome de um Palhares com o nosso prefeito. Está bem. Se a senhora prefere assim.